Bom dia. Bom dia, tudo bom? Bem, senhor? Bom dia. Tudo bem? Trouxe o que eu pedi? Ok. Ajeita no peito com tranquilidade para a saída do Marcos. Aí você está vendo o Marcos e o Gilberto Silva já parte bem lá pela esquerda. Levou vantagem no lance. Ronaldinho encosta. Tocou para o Ronaldinho. Botou na frente. Isso, Ronaldinho. Acredita, Ronaldinho. Bateu para o gol! Juntos vamos pra frente, Brasil. Salve a seleção.